Olá pessoal, tudo bem? Hoje, antes da gente continuar a apostila de vocês, nós vamos pegar uma música e vamos tentar entender o que foi que vocês já aprenderam até aqui, tá bom? Então eu tenho uma música aqui chamada Minha Canção, de Chico Buarque, uma música muito legal, bem bacana. Nós vamos analisar o seguinte: primeira coisa que nós aprendemos foi pauta, né? Então, quantas pautas que eu tenho nessa música aqui, ó? Tenho uma pauta, duas, três, quatro, tenho cinco pautas, ok? No início de cada pauta, quem que eu tenho? A clave de sol, ok? Muito bem. Agora, nós vamos dar uma olhada. Próximo passo vai ser descobrir qual é o nome dessas notas. Observe que nós temos algumas notinhas que são pintadinhas, temos as branquinhas, certo? Temos aquelas que são ligadinhas uma na outra, então nós vamos relembrar isso daí, tá? Mas antes da gente ver o tipo que ela é, se ela é pintadinha, se ela não é, ou se ela tá ligadinha, tem um colchete ou não, nós vamos observar aonde está a bolinha. O que me diz aonde está a bolinha? Vai me dizer qual é o nome da nota. Vocês lembram disso? Muito bem, então nós vamos ver o seguinte aqui, ó. Qual é o nome da primeira nota que nós temos nessa música aqui, ó? Aonde está essa nota? Vamos ver. Aqui. Ela está embaixo da pauta e tem um risquinho cortando. Tá vendo que nesse espaço aqui, ó, dentro desse espaço, cada espaçozinho desse a gente chama de compasso, ó. Então, dentro de cada compasso, eu tenho uma nota diferente. Ó. Aqui eu tenho só dó, certo? Como que eu sei que é dó? Ela está embaixo da pauta e tem um risquinho cortando. Então, aqui eu tenho dó. Dó. Aqui está um pouquinho mais para cima. Quem que é? É o ré. Depois vem aqui, tem quem? É o mi, ó. Está subindo na primeira linha da pauta. O quarto compasso aqui, esse quarto espaçozinho tá onde? Tá entre o primeiro e segundo espaço, que é Fá. Depois vem o Sol, o Lá, ó. O Si, o sétimo compasso, eu tenho notas Si. E o oitavo compasso, eu tenho notas Dó. Tem um risco aqui, que isso aqui é um probleminha que aconteceu na minha partitura, mas não tem nada a ver esse carinha aqui. Então aqui eu tenho Dó, certo? Aí repetiu o dó de novo, ó. Tenho dó de novo. Agora tá voltando, tá descendo, ó. Si, lá, sol, fá, mi, ré, dó, certo? É uma música bem legalzinha. Então eu vou anotar aqui na frente o nome das notas, ó. Quero que vocês façam a mesma coisa. Eu vou anotar em cima porque embaixo já tem a letra da música para não confundir. Então aqui eu tenho dó, aqui eu tenho ré, mi, tenho fá, sol, lá, aqui é tudo si, tudo dó. Aí dó de novo nesse espaço, si, tá voltando. Lá, sol, fá, mi, ré e o último compasso, o dó de baixo, certo? Muito bem, agora nós vamos analisar o quê? Nós vamos analisar que tipo de figura que nós temos aqui. Vamos ver o seguinte, ó. Nós temos a primeira figura que aparece na nossa música aqui, ó. Ela é uma semínima, certo? Segundo o nosso esqueminha, a semínima vale um tempo. Então, toda figura que tiver esse formato aqui, ó, nós vamos colocar um tempo, ok? Então, vamos lá. Aqui eu tenho um. Essas que estão ligadinhas não é. E a branquinha também não. Um, que não tenho nenhuma, ó. Vocês vão procurar todas as figuras que têm um tempo, que é a semínima. Olha quantas semínimas nós temos. Tá. Aqui, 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 aqui.
E acabou. Muito bem. Agora, deixa a colcheia de lado um pouquinho. Eu vou procurar essas assim, ó. Essa figurinha, quem que é ela? É a mínima, ó. A mínima que vale 2 tempos. Então, vamos colocar aqui. As mínimas, 2. Tem um outro aqui. Aqui não tem nenhuma. Aqui embaixo. E aqui. 1, 2, 3. Tem 4 mínimas dessa música. Certo? As demais figurinhas, eu acho que não é necessário colocar em todas, mas todas essas que tiver com um risquinho em cima, é a colcheia. Como que é a colcheia, ó? Se eu tiver 2 figurinhas dessa, ó, 2 colcheias, uma do lado da outra ou mais colcheias, o que que a gente faz? A gente pega esse colchetezinho dela e liga aqui em cima, ó. Então, todas que estão ligadinhas é porque são colcheias, ou seja, vale meio tempo. Vale só meio, ó. Essa vale meio, essas aqui vale meio, tá? Todas as outras vale meio. Como que é o meio? Então, nós vamos cantar essa música agora. Então, o primeiro compasso a gente faz assim, ó. Cada vez que eu bater a minha mão na mesa, é 1 tempo, certo? Então, se eu tenho uma nota que vale meio tempo, é pá, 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 eu bato embaixo, bato em cima. Tem que ser rapidinha, tá? Então, a primeira figura fica assim, ó. Pá, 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 pá. Certo? De novo, ó. Dó, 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 dó. Dó, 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 dó. Tá vendo, ó? Eu bato embaixo, é uma figura, um dó, em cima é outra. Dó, dó. Ela fica dó, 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 dó. E que legal! O que que nós fizemos? Nós solfejamos o compasso 1. Depois o 2 vai ficar ré, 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 ré. Eu tenho 4 figurinhas de meio tempo, então eu tenho que fazer rapidinho, ó. Ré, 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 ré. São 4. Aí essa daqui, ela vale 2 tempos, certo? Que é a mínima. Nossa mínima vale 2 tempos. Então, eu tenho que fazer ré, ré. Eu tenho que espichar o ré por 2 tempos. O mi. Mi, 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 mi. O fá. Fá, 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 fá. O próximo. Sol, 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 sol. Lá, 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 lá. Si. Si, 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 si. E aqui? Dó, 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 dó. E aqui nós chegamos no meio da nossa música. Agora nós vamos continuar e vamos descer, ó. Dó, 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 dó. Dó, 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 dó. Dó, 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 dó. De novo essa aqui. Dó, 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 dó. Dó, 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 dó. Estou nesse compassozinho aqui. Dó, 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 dó. Si, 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 si. Descendo. Lá, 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 lá. Sol, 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 sol. Fá, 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 fá. Mi, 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 mi. Aqui o mi, eu tenho que espichar. Mi, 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 mi. Ré, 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 ré. Ré, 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 ré. E essa é diferente, ó. Ré, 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 ré. E o último. Dó, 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 dó. O que que a gente acabou de fazer? Se chama solfejo. Nós cantamos uma partitura, não cantando as notas, mas nós cantamos essa música falando o nome, né? Não cantando a letra dela, mas nós falamos o nome das notas, ok? Então, se eu fosse cantar essa música, só para vocês terem uma ideia, a letra dela tá embaixo, ó, vai ficar assim, ó.
Dó. Deixa eu só pegar uma nota dó para ter uma pra gente ter uma referência de afinação. Só um momentinho. Dó para os cantores cantar afinado. Olha lá. Dorme a cidade, resta um coração misterioso, faz uma ilusão, soletra um verso, lavra melodia, singelamente, dolorosamente, doce a música, silenciosa, larga o meu peito, solta-se no espaço. Faça a certeza, minha canção, resto de luz onde dorme o meu irmão. Que legal, né? Essa música, quem toca teclado, é bem facinho de tocar, porque ela só vai tocando as notas. Quem faz no violão, a gente pode, se você souber tocar a escala de dó, você consegue tocar ela. Então, essa música aqui, ela toca a escala de dó maior. Começa no dó, vai pro ré, o mi, o fá, o sol, o lá, o si, o dó e volta. E desce, né? Então, vocês viram a diferença dessa nota de altura? Desce dó, dorme a cidade pra esse dó. Dolorosamente, dó, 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 dó. Esse é um dó mais grave, esse aqui é um dó mais agudo, certo? Então, a tarefa de vocês da semana vai ser o quê? Vocês vão estudar essa partitura. Isso aqui é uma partitura. Vocês têm uma música em forma de partitura. Não tem a cifra nela, né? Nós temos só a partitura. Então, vocês têm uma partitura. Vocês vão fazer essas anotações que nós fizemos, certo? Aonde é o dó, onde é o ré. Vocês vão anotar quantos tempos vale cada nota. E vocês vão mandar para mim. Vocês podem mandar solfejando, igual eu fiz antes. Dó, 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 dó. Ré, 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 ré. Você pode mandar um solfejo ou você pode cantar ela, certo? Nas notas afinadas. Dorme a cidade, resta um coração misterioso. Mas se você cantar ela, você tem que lembrar de ler as notas, tá? A nossa intenção é que vocês entendam um pouquinho mais essas notas, ok? Valeu, gente! E até a próxima!